contra boa da gente num B, mano. BHM. Nunca jogou este mapa. Tá em muito, bora lá. Acho que usei na descrição. Ou vocês podem mesmo ver aqui o nome do canal. Já é. Para vocês jogarem com os vossos amigos e tal. Para treinarem. É bem bom este coisa. E agora vocês vão ver a prática. Duas semanas a treinar. Primeiro já me caí. Ok. Quando morrer 5 vezes, vou parar o vídeo. Esqueci-me de estar. É sair o vídeo com 2 minutos, não é culpa minha. Tentar com o vídeo ficou 3 horas, pá. Não, já está. Sendo 75. Também é a minha primeira partida do dia. Estamos a fazer dias todos os dias. Ok, temos aqui um dos meus canais. Oh my god. Ok, morri duas vezes. Pessoal. Não posso morrer. Eu tenho que ficar com 2 horas. Pessoal, vou fazer aqui uma coisa que ninguém vai notar. Vamos aqui a um tempo. Olá. Ok, ganhei aqui o airground já. Aqui o high ground, tem aqui um gajo. Vai tentar roubar aqui o high ground da carta. Ok, estava a jogar ali um bocadinho, não deu para evitar. Ele vai subir, vai usar o leper, usou 85. Vai usar o grapper outra vez, caiu. Só a ver muito barulho do leper. Está aqui, falei. Era o que eu já estava a pensar que ia acontecer, mano. Depois é muito fácil meter 5 vezes. Na cima é que é a primeira partida do dia. Assim já faço like, mano. Mano, eu sou o único canal do mundo que faz vídeo todos os dias e não ganha 1 euro. Único. Ó, para ti que é do mundo real. Ok, estão aqui pessoal. Bom, falei. Tentar tomar. Não deu indício. Passou 75. Consegui ir para aqui para o outro lado. Para tentar pegar o high ground. Desta aça fera. Ganhei o high ground. Um gajo aqui. 36. Editei ali.
Levou uma bala aqui. Tu, vem mais do que ele. Pega aqui já o high ground, né? Precisamos pegar aqui o high ground. Tá aqui um gajo no high ground que tá chato, meu. Ok. Ele entrou na minha cara. Matei! A cara podre. Bora na sala. Ok. Coloquei aqui a construção. Já pus na madeira. Destruíram tudo. Eu senti 10 neste. Ok, vamos ter que mexer aqui. Pego o high ground. Ok, estamos aqui. Está muita gente a usar leper. Ok, já me viram aqui. E aqui eu. Nem morri. Umas tentativas, pessoal. Umas duas tentativas. Não, é a última tentativa agora. Se eu morrer, eu morri. O vídeo acaba se eu morrer, pessoal. Tensura. Tá bem, tá bem. Ok, tá aqui o gajo. Matei um. Matei o biscoito. Ganhei toda a vida para matar o biscoito. A vingança dela. Lembrou-me. Ainda tenho esse gajo para matar. Matei este gajo e este gajo estava a fular. Ok. Arroz, batata. É a única coisa que eu sei. Ok, está aqui um. Ele vai me matar. Ok, consegui editar. Ok, pessoal, fiquem bem. Até a próxima. Conseguiram! Destruíram a construção. Matei! Confesso que este gajo já levou 91. Confesso que este gajo já levou 33. E ele está a matar. E ele está a mandar pressão. 26, 220. Ok, pessoal, estamos a jogar muito bem. Estamos a jogar muito bem. Estou-me a mandar mensagem enquanto isso. Não! Consegui! Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Tchau e fui.